Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before. A precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. Chegamos. Vamos.
outro momento, Alice foi atrás dela, sem nunca considerar exatamente como ela conseguiria voltar. Acho que estamos aqui. Você deve encontrar a chave. Filho? Senhor? Ah, lá vamos nós novamente. Desmond. Você nos ouve? Ah, sim. O que aconteceu? O templo desencadeou um efeito de sangramento. Você desmaiou e entrou em estado de fuga. Então é claro que você me largou no Animus em vez de, não sei, se certificar de que eu estava bem. Você não corria perigo. Além disso, parecia que o templo estava se comunicando com você. E eu não quis arriscar interromper a ligação, pelo menos até sabermos o que ele queria. Certo. Filho, eu... Não, tudo bem. Eu entendo. E, aliás, sei o que estou procurando. É uma chave. Mas não tenho ideia de onde esteja. Acho que foi por isso que ela causou o efeito de sangramento. Ela? Juno, o pai, ela está falando comigo. Certo, Desmond. Enquanto você estava visitando Constantinopla, arranjamos uma atualização de software para o Animus. Quero fazer alguns testes rápidos para garantir que não haja problemas graves. Certo. O que você precisa que eu faça? Comece andando até a marcação. Ok, Desmond. Vamos tentar subir nesses objetos.
frente pelos obstáculos. Essa é uma restrição. São objetivos opcionais que aumentam a taxa de sincronização. Ok, Desmond. Siga as instruções na tela e mate os dois templários. Tudo o que precisa é saltar o vão. Estão bons agora. Acho que podemos construir o mundo. Está na hora de descobrir o que o templo quer. Senhor. Senhor. Está tudo bem, senhor? Sim, tudo bem. Estou muito preocupado, só isso. Não se esqueça de seu convite. O Mestre Birch vai encontrá-lo lá dentro. Obrigado. Onde devo encontrá-lo quando terminar? Em frente ao teatro de ópera. E seja rápido. Não espero ficar aqui por muito tempo. Darei a volta imediatamente. Convite, por favor. Devo pegar o seu casaco, senhor? Senhoras e senhores, solicitamos a todos que se sentem em seus lugares. Boa noite, senhor. Por aqui, por favor. Minhas desculpas. Boa noite, Raita. Reginald. Eu não posso lhe dizer o quão feliz fiquei ao saber que montaram esta reencenação. De longe, melhor trabalho de Gay. Você já a tinha visto? Uma vez. Meu pai me trouxe aqui quando eu era criança. Mas me lembro pouco dela. E acho que hoje à noite não poderei me dar ao luxo de vê-la adequadamente. Não, temo que não. Vamos aos negócios, então. Você o vê? Ele está sentado em um dos camarotes superiores. As escadas são vigiadas. Você vai precisar encontrar outro caminho. Já encontrei. Mil perdões. Minhas desculpas.
suas marcas. Preparem-se. Estou com um pouco de medo do palco. Um pouco dessa bebida vai te dar coragem. Jeremy está se saindo muito bem hoje à noite. Ele é maravilhoso. Quando sei que não devo. Aita. Deveria ter vindo a mim. Teríamos encontrado outra forma. Sim. Você ficaria sabendo. Se é que ele vale de algo, eu lamento. Assim como eu. Balcão lateral do palco. Rápido! Ali! Aquele é o homem. Aquele homem ali! Peguem ele! O homem foi morto nos balcões superiores. Minha nossa! Não nada de errado! Eu juro! Repitem alguma arma. Com licença, madame. Eles encontraram os assassinos. Sabe o que foi? Faça isso, por favor! Nenhuma deixa nos passar. Cuidado! Um homem foi morto lá em cima! Aconteceu bem naquele balcão. O que aqueles homens estão fazendo lá? Vai! Vai! Ei! Imbecil! Para onde está indo? Como foi a ópera, senhor? Tediosa, para falar a verdade. Vamos embora, então. Sim. Para a Fleet com a Bride. Às suas ordens. Fascinante. Senhores, em minha mão eu tenho uma chave. E se podemos acreditar no que este livro diz, ela abrirá as portas de um depósito construído por aqueles que vieram antes. Ah, sim. Aqueles que governaram, reinaram na face do mundo. Sabemos o que vamos encontrar? Pode conter algum conhecimento, talvez uma arma ou algo ainda desconhecido, insondável em sua construção e propósito. Pode ser qualquer uma dessas coisas, ou nenhuma delas. Esses precursores ainda são um enigma. Porém, de uma coisa eu tenho certeza. Seja lá o que for que nos aguarda atrás daquelas portas, deverá ser uma dádiva para nós. Ou para nossos inimigos, caso eles encontrarem primeiro. Eles não irão. Você já cuidou disso.
Eu suponho que você sabe onde fica esse depósito. Ah, Sr. Harrison. Senhores. Como estão os seus cálculos? Eu acredito que o local esteja em algum lugar nesta área. Uma área bem grande a ser investigada. Minhas desculpas. Eu queria o poder ser mais preciso. Tudo bem. É suficiente para começarmos. E é por isso que o chamamos aqui, Mestre Kenway. Nós queremos que você vá para a América. Encontre o armazém e recupere o que está guardado lá. Estou à disposição. Porém, para um trabalho dessa grandeza, não bastará apenas a minha pessoa. É claro. Neste papel estão os nomes de 5 homens simpáticos à nossa causa. Cada um deles possui uma qualidade única que o ajudará. Com eles ao seu lado, não precisará de nada. Bem, então é melhor eu partir. Sabia que nossa fé em você não era infundada. Agendamos sua passagem para Boston. Seu navio parte ao amanhecer. Avante, Haitan, e traga honra a todos nós. Um pouco de ar puro deverá me fazer bem. E aí tudo vai ficar bem. Tem certeza disso? É claro. Alguma vez te enganei? Não. Mas os outros não estão gostando. Tenha fé, meu amigo. Você vai ver. Muito bem. Parece que nosso estimado hóspede nos honrou com a graça de sua presença. Talvez você queira voltar à sua cabine. O convés superior não é lugar para granfinos. Foi o que eu pensei. Mesmo assim, aqui está você. Você acha isso engraçado, é? Vamos ver se acha isto. Chega. Fora disto. Acabe logo com esse paspalhão. Escuta só isso, Hector. Ele acha que pode aparecer aqui se gabando e se declarar o rei do castelo. Por favor, rapazes, parem com isso. Se o capitão vir a gente... Que se dane o capitão. E vai se danar você também, Mills. Você está do lado de quem? Já estou pronto para outro. Não é uma boa ideia. Por quê? Você acha que eu tenho medo? Não. Mas deveria ter. Você se rende? Nunca! Acha que dá para encarar? O que isso significa? Capitão? Explique-se imediatamente, Sr. Kenway. Esses... Estávamos apenas matando o tempo com um joguinho, capitão. Que tal matarem o tempo cumprindo suas malditas tarefas? Não sabia que estava lhes pagando para vadiar. Uma palavra, por favor, Sr. Kenway. Ah, eu quase esqueci.
Aqui está sua faca de volta. Eu não me importo com você, Sr. Kenway. Só tive problemas desde que subiu a bordo. Seus problemas não têm nada a ver comigo. O que você disse mesmo? Você é um líder ruim, temperamental e cruel. E está claro que a sua tripulação não respeita. Escute, não quero discutir. Na verdade, quero um favor. Ah, é? Essa é boa. Suspeito que alguns dos homens planejam um motim. Sério? Que surpresa! Já que não posso confiar em nenhum deles, tenho que recorrer a você. E por que devo ajudá-lo? Porque se quiserem mesmo me trair, sou a única esperança que você tem de chegar à América vivo. Então, o que vai ser? Se o que você diz é verdade, que outra escolha eu tenho? Obrigado. Mas me deixe ser claro. Se ousar me ameaçar ou insultar de novo, não hesitarei em cortar fora a sua cabeça. Estamos entendidos? Excelente. Bom dia. Sr. Kenway. Capitão? Seja o que estiverem tramando, haverá uma conclusão. Então é melhor começar a trabalhar. Ele cortou nossa comida de novo. Você não está caindo fora, está? Eu sei que tem que ser feito, mas... Mas o quê? Você aí, tem algumas perguntas para você. Que bom, mas não tenho tempo para fofocas. Provavelmente não tenho nada útil para contar. Quer informação? Fale com o cozinheiro ou com o doutor. Todo mundo conversa com eles. Não vou servir pelas próximas horas. Tem biscoitos no barril se estiver desesperado. Na verdade, tem uma pergunta. E qual é? Algum dos homens tem agido de forma estranha? Disseram algo que parecesse fora do normal? Os rapazes reclamam da comida, como se eu pudesse fazer alguma coisa. Mas fora isso, eu não escutei nada. Meu conselho? Encontre James. Ele sabe de tudo. E onde posso encontrá-lo? Atrás de você, na verdade. É o que está sentado no barril. Você é o James? Sim. Hayton Kenway. Prazer em conhecê-lo.
Sei quem você é. Espero que possa responder algumas perguntas. Imaginei, mas não aqui. Venha comigo. Então, o que quer saber? Você viu ou ouviu algo fora do comum desde que partimos do porto? Alguma coisa preocupante? Alguns dos homens têm se reunido à noite no convés superior. Eu só peguei alguns pedaços da conversa, então não sei bem o que estão tramando. Mas acho que é sinal de encrenca. Estão planejando um motim? Tudo que eu sei é que não gostam muito do capitão. Meus têm tentado convencê-los a não fazer nada. Mas um homem só não consegue muita coisa. Agradeço pela informação. Só quero que cheguemos às colônias vivos. Boa noite, senhor. Boa noite. Tudo bem? Calmo e tranquilo. Do jeito que eu gosto. O que o traz ao convés de cima? Queria andar um pouco. Esticar as pernas. Só isso. Cuidado por onde anda. O convés esconde todo tipo de perigo no escuro. O que foi isso? Alguém está jogando a carga no mar. Por quê? Dizem que não podemos nos dar a esse luxo. Peixe enlatado e bolacha. Curioso. Muito curioso. Uma notícia? Toda noite é a mesma coisa. Eu patrulho uma área e ele solta os barris pintados em outra. Preciso convocar outro par de olhos. Talvez James ou meus. Por que estão fazendo isso? O que posso dizer é que os barris servem como marcadores. Estão deixando um rastro. Temo que seja apenas questão de tempo antes de... Navio à pompa! Está se preparando para atirar! Aos seus postos, homens! Aos canhões! Segurem! Se abaixem! Tiro de advertência. Parece que não querem nos afundar, apenas embarcar. Homens aos canhões! Vamos à luta! Quero você no convés inferior. O quê? Me deixe ajudar a proteger o navio. Será que você sabe içar uma vela? Carregar um canhão? Travar uma guerra no mar? Imaginei que não. Agora volte à sua cabine. Ou será preciso pedir escolta? Protejam a escotilha! Hightown. Você esteve lá em cima? Um navio apareceu e quer nos abordar. Mas é estranho. Não há sinal de um motim a bordo. Não faz sentido. Ah, faz sim. Como assim?
Acha mesmo que ia escapar tão fácil de Londres depois do que fez na ópera? Que a gente não ia notar? Que não íamos te seguir? Ah, então é disso que se trata. Renda-se e garanto que vai ser tratado com respeito. Se quer me tratar com respeito, me dê uma espada. Tem certeza de que é assim que quer que seja? Inferior agora. Eu fiz isso, mas Mills estava lá me esperando. Foi ele que atraiu esse navio até aqui. Não havia o motim, era só ele. O que eles querem? A mim? Então podem levar. Ah, é? Vamos pegar de qualquer jeito. Nada se pode fazer. Consigo pensar em uma coisa. Não podemos encarar a tempestade. É a nossa única chance. Não vou fazer isso. Então eu vou. Certo, certo. Eu vou consertar a sua vela. Puxem as cordas de proa! Puxem! Precisamos de mais velocidade. Afrouxem as velas. Reitan, você cuida do mastro da proa. James, você cuida do mastro principal. Sim, senhor. Peguem aquele cordame. Protejam aquela roldana.
está molhada demais. Está escorregando. Obrigado, obrigado. Preparem-se para aportar, homens. Aportar? Eu não vejo nenhum sinal de terra. Apenas neblina sem fim. As gaivotas vão nos dizer o que precisamos. Suba no cesto da gávea e você verá.